nome do Filho que me resgatou. É em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Minha mamãe, eu te amo e tu me amas. Dai-me um gole da vontade de Deus para minha alma. Me abençoa, mãe, para que eu possa fazer todas as minhas ações sob vossos olhos maternais. Querendo, Pai, Filho e Espírito Santo, amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Venha a divina vontade reinar no meio de nós. Eu não sou nada, Deus é tudo. Pai, eu te amo. É, 11º dia, dos 31 dias com nossa mãe. 11º dia, a rainha do céu no reino da vontade divina, em seus primeiros anos de vida, forma uma aurora mais esplêndida para fazer surgir os corações o dia desejado por luz e graça. Nesse 11º dia, a meditação, né, nossa mãe, ela fala que em seu pequeno coração maternal, né, ela se alegra em nos ver, né, perto do seu berço, para ouvir ela, né? Ela é pequenina, né, no seu berço, então ela fica assim, muito alegre, muito feliz. Que ela sentir, né, com os seus efeitos, né, de rainha, né? Porque para nós mantermos perto dela, né, que ao manter perto dela, né, que ela não, assim, não sou uma mãe estéril, nem rainha, sem povo, né, mas tem, né, seus filhos queridos, ela tem todos os seus filhos do lado dela, que tanto, né, que tanto ama, e é a quer, né, como sua mãe e rainha. Então nós ficamos, assim, muito felizes perto de nossa mãe. E ela fica muito feliz quando nós ficamos perto dela. E nós somos portadores da alegria para ela, né? Muito mais, né? Porque entrando no seu ventre, né, para ser ensinada, né, por ela, né, a viver no reino da divina vontade. E ter um filho, né? Ela fala que tem um filho que quer viver junto com ela, né, neste reino tão santo, e para sua mãe, né, a glória, a honra, né, e a maior festa. Então ela nos pede que sempre prestamos atenção nela. Prestamos muita, assim, atenção nela, né? E ela vai continuar contando para cada um de nós as suas maravilhas, as maravilhas, né, do seu nascimento. Quanto que foi esplendoroso, quanto que foi, assim, gracioso, né, santo, o seu nascimento. E ela fala que seu berço estava, assim, cercado de anjos, né? Imagina, né? Nossa mãe cercada de anjos, né? Que no
acho que a cidade deles, ela tinha muitos anjos, né, ao seu redor, né, que era dela, muito anjo, né. E eles, né, esses anjos com pintinho, né, para cantar para elas as mais belas canções, né, para sua rainha soberana. Então eles tinham competição, eles competiam para cantar para nossa mãe. Aí ela disse que ela foi dotada de razão e ciência infundida pelo seu criador, né, nosso criador, nosso pai. Ela fez o seu dever, né, de adorar com a sua inteligência e também com a sua voz, como uma criança, como você adora. Então, nossa mãe, ela foi levada assim muitas vezes, né, ao céu, né, pelos anjos, a ver nosso pai. Então ela ia, né? E desde que ela estava assim, bebê, né, os anjos ficavam ali no lugar dela, né? Assim, parecido igual ela, assim, nas partes que eu li do Mística Cidade de Deus, né? Passei para a mãe dela sentir falta, e os anjos levavam ela até o trono de Deus, nosso Pai, né? Sobre a Sagrada Trindade. E assim que foi um calor, né, do seu amor em direção a uma majestade tão sagrada, que se sentindo assim definhada, né, que ela estava assim delirando, que ela queria, né, se encontrar nos braços da divindade, receber seus braços, né, e dar-lhe os seus. Aí por isso que os anjos, sendo seus servos, levam ela, né? Levavam ela, pequenininha, né, bebê, aos braços de nosso Criador, né? E tomando, né, nas suas asas, né, conduziram ela aos braços amorosos de nosso Pai Celestial. Quanto amor, né, as pessoas divinas estavam esperando por ela. Que ela foi, né, do exílio, né, e as pequenas quedas de separação entre ela, né, e eles, que fossem causa de novos incêndios de amor. E eles tinham, né, presentes, né, presente, né, para dar a ela, né, a nossa mãe, né, que a prepararam, né. Ela encontrou novas descobertas para pedir misericórdia para os seus filhos. Então ela pedia por cada um de seus filhos, cada um de nós, ela pedia, nossa mãe. Ela chorava no trono, chorava no colo de seu Criador, de nosso Pai, pedindo por cada ser humano misericórdia. Estavam assim, chicotados de justiça divina. Estavam assim, vivendo assim, no exílio, né? Estavam sob a chicotada de justiça divina, né? Que eram seus filhos, né? Então, os seus filhos estavam sempre assim, vivendo, né, a chicotada assim, da justiça divina, né? De sua vida completamente amor. E aqui ela diz, né, a eles, né, que adorava a Trindade. Eu me sinto muito feliz, né? Ela se sente muito feliz. Ela se sente, né, rainha. E ela fala que não sei, né, o que são a infelicidade, né, e a escravidão. De fato, que dá sua vontade santa, né, que reina nela, né? Que as alegrias e as felicidades são tantas, que são pouco passo abraçar todas elas.
traz tanta felicidade que é uma vez de amargura intensa está dentro do seu pequeno coração, tá? Sempre tem uma veia, né, de amargura intensa. Está dentro do seu coração, né? Que ela sentiu, né? Os seus filhos, né? Cada um de nós, escravos, né? Da nossa vontade rebelde, né? Então ela pedia piedade, né? Ela pedia piedade ao nosso pai. Pedia piedade por cada um, né? Seus filhos. Que com nossas vontades rebeldes, teimosas, né? E aí ela pede que faça assim a sua felicidade ser inteira, né? Que nós, né, que ela chama nós de crianças, né? Essas crianças, né? Infelizes. Né? Nós somos as crianças infelizes que fazem nossa vontade, né? Que ela carrega assim como mãe, né? Em seu coração materno. E ela nos quer, cada um de nós felizes. Ela quer cada um de nós felizes, né? E aquela vida se perto, né? E a divindade, né? Sim, foi movida, né? Movida, né? Movida assim, por suas orações, né? A enchendo de novos dons. Aí o povo do céu, né? Disse a ela, né? Pra ela voltar, né? Ao exílio dela, né? E continuar com as suas orações. E espalhar, né? O reino da vontade divina, né? Em todos os seus atos. Que devendo tempo, né? Devido tempo, né? Devido tempo, sim, eles vão conseguir satisfazer ela. Então, ela fala que não disseram quanto, né? Quando, né? Ou quando iriam, né? Cair. Então, ela começou a viver, né? Começou aqui a viver apenas para realizar a vontade divina. Então, ela começou a viver aqui aqui no mundo, né? Apenas para fazer a vontade divina, né? Não a vontade dela. E isso que ela quer que nós façamos. Que vivemos aqui só para fazer a vontade divina, não a nossa vontade, né? Que nós morramos sim por nossa vontade, para a nossa vontade teimosa, né? Que matamos em cada dia, né, a nossa vontade, nossos pensamentos, né, os nossos desejos humanos, todos os nossos mimis que nós temos, né, ela quer que nós morramos para isso e vivamos como ela viveu aqui na Terra, né, só para fazer, realizar a vontade divina, só fazer a vontade do nosso Pai, né, de nosso Senhor Jesus. E este para elas foi um sacrifício, né, mais heróico. Mas ela fez de bom grado. Então, é que nós devemos fazer também, né? Fazer de bom grado como nossa mãe. Aprender com a nossa mãe. E ela sem fazer sozinha, né? Porque ela está divina, ter pleno domínio sobre ela. E quanto sim, né? Quanto que custou a nossa alma para a nossa mãe? Né? Ela fala que a nossa alma custou muito. Custou muito, né? Para ela, né? Ao ponto de amargurar o imenso abismo, né? Das suas alegrias e felicidade. Mas sempre que nós fazemos a nossa vontade, nós nos tornamos escravos. Né? Nós nos tornamos escravos e sentimos a nossa infelicidade. E é verdade. E ela, como nossa mãe, ela sente a infelicidade, né? Ela sente essa infelicidade em teu coração. Nossa, né? Essa infelicidade nossa em teu coração. E ela e é
doloroso, né, para ela, né, ter filhos infelizes, né, e que nós nos devemos nos preocupar, nos devemos preocupar em fazer a vontade divina, né, visto que ela veio do céu, né, ela veio do céu para fazer, né, com que a sua vontade não tenha vida nela, né? É o que nós devemos fazer. Ai, que nossa mãe se nos ajude, né? A gente não tem, né? Assim, colocar a vida, né, à nossa vontade. Mas a gente matar cada dia, se assim, morrer para nossa vontade. E assim, para que nossa vontade não tenha vida. E o primeiro dever, né, de todos os seus atos, né, todos os seus atos, né, era e todos os seus o seu primeiro dever, o primeiro seu dever, né, em todos os seus atos, que era adorar o seu Criador, Nosso Senhor, né, conhecê-lo e amá-lo. Né, e que nosso dever, né, é de adorar ao nosso Criador, ao nosso Pai, a conhecê-lo e amá-lo. Isso, né, nos colocará na ordem da criação, né, que a nossa mãe fala, que isso colocará, né, na ordem da criação. E ver, né, a reconhecer. Devemos reconhecer aquele que nos criou. Que este é o dever mais sagrado, né, de toda criatura. É o nosso dever. Né? É o nosso dever. Né? Então, nossa mãe fala que isso é nosso dever. É mais sagrado, né? Reconhecer, né, a sua origem, a nossa origem. Aí ela fala, na última palavra que ela fala, que nós, né, deve saber que sempre, né, olhando para o céu, né, orando, que sempre, assim, olhando, nós olhando assim para o céu, olhando, né, para o céu, orando, né, aí formará a aurora, né, ao nosso redor, né, a aurora ao nosso redor, né. Então, a nossa mãe, é o que ela fala nessa meditação, né? E ela afirma, né, que está, assim, feliz, né, se alguém for para o berço dela, né, e receber suas lições, né, aprender, né, aprender a viver, né, no reino da divina vontade. É, que a nossa mãe fala. Amém, filhos.